já são 5 horas, preciso começar a me arrumar. Tá, e agora com que roupa eu vou? Porque eu não tava preparada pra esse evento hoje. Ai, não acredito, minha calça preferida tá suja. Por que eu vou pôr roupa suja no guarda-roupa, hein? Ai, é a mais bonita, que mais valoriza meu corpo. Vou tomar banho e depois eu decido a roupa. Droga, minha unha não tá feita. A manicure desmarcou comigo ontem. Ah, vai ter que ir assim mesmo, né? Fazer o quê? Ele já tá aqui embaixo, eu nem escolhi minha roupa ainda. Desculpa a demora. É que eu tinha umas coisinhas pra fazer antes de sair, sabe? De boa, eu entendo. Te chamei muito em cima da hora. Mas não tem problema. Deu tudo certo. Então vamos? Bora. Nossa, eu nunca tinha vindo aqui antes. Essa comida é maravilhosa. Pois é. Eu tinha vindo uma vez só e amei. Quis voltar. Com certeza eu vou querer voltar mais vezes. E se depender de mim, vai ser comigo. Meu Deus, desceu pra mim. Eu tô sentindo. Menstruei. E tô sem absorvente. Tá tudo bem? Parece que você ficou meio tensa do nada. Não, que isso. É só impressão. Eu já volto, tá? Vou ao toalete. Tudo bem. Não acredito que eu menstruei justo agora. Que tipo de mulher desprevenida sou eu que não carrego um absorvente dentro da bolsa? Moça! Oi! Por acaso, você tem um absorvente? Pior que não, moça. Ah, então tá bom. Obrigada. Ela tá demorando. Será que passou mal com a comida? Será que não tem nenhumzinho? Moça, desculpa incomodar. Oi, imagina. Por acaso, você tem um absorvente? Tenho sim. Ai, graças a Deus. Você pode me emprestar? Claro. Ai, moça, nem sei como te agradecer. Muito, muito, muito obrigada. Acha? Estamos aqui no mundo pra ajudar uma outra, né? Sororidade. É isso. Obrigada. Agora eu vou colocar antes que vaze na minha roupa. Vai lá. Me segue no Instagram pra gente ficar amigas, tá? @ Larissa Ganho. Pode deixar. Vou seguir já. Oi. Oi. Tá tudo bem? Tá sim. Probleminhas de mulheres. Ah, entendi. Vamos pedir a sobremesa? Opa, vamos sim. Garçom. Amiga, preciso te contar uma coisa. Ai, eu também. Mas conta você primeiro. Conheci um boy. Jura? Quando? Ah, faz umas 2 semanas que a gente tá conversando. Cachorra! E você demorou tudo isso pra me contar? Ai, é que no começo eu fiquei meio assim, sabe? Parecia que não ia pra frente. Mas a gente tá conversando todos os dias, 24 horas por dia. Mentira! Quem é? Vou te mostrar. Olha. Deixa eu ver. Cachorro! Ele me manda mensagem todos os dias. Lindo, né?
Moça? Moça? Oi, é que eu tô meio perdida aqui. Será que eu posso te pedir uma informação? Sim. Como que eu faço pra achar o caminho do seu coração? Tá tudo bem, Larissa? Tô com mal-estar, sabe? Meio enjoada. Ih, tá grávida. Não tô, não. Acho que tá querendo me dar enxaqueca. Sei. Esse negócio de enjoo aí é quem tá grávida. Não, mas no meu caso não é. Mas eu, se fosse você, faria o teste. A maioria no começo fala que não tá e depois descobre que tá. João, eu tô grávida só se for do Espírito Santo, porque não tem outra maneira de eu estar, entendeu? Às vezes tem como passar mal sem estar grávida. Foi mal aí, Lari. Imagina, tudo bem. Tá estressada, com mudanças de humor, certeza que tá grávida. Oi, João? Nada não, tô pensando em voz alta sobre o manifesto aqui que eu tô fazendo. Ah, tá. Oi, Lari. Que cara é essa? Ai, Ju, sei lá. Não tô me sentindo muito bem hoje. O que você tem? Tô meio enjoada, meio zonza. Ih! O que foi? Já fez o teste? Teste do quê? De gravidez, né? Ai, Ju, você também não. Pelo amor de Deus. Ai, Lari, quando eu descobri que tava grávida, eu neguei até a morte também. Não queria aceitar de jeito nenhum. Acontece, Ju, que eu sei que eu não tô grávida porque não tem como eu tá grávida. Você era casada já, eu ainda sou solteira. Ah, é, né? Por que toda vez que uma mulher passa mal, já questionam se ela tá grávida? Você é mulher também e acabou de fazer isso. Que saco. Verdade. Acabei de ser escrota, né? Sim. Vamos policiar mais, amiga. Foi mal. Não, de boa. Quer um Dramin? Ai, você tem? Só se for agora. Mas vai te dar sono, você sabe, né? Dá nada não. Aceito tudo pra passar esse mal-estar. Vou lá pegar. Beleza. Quem que tem sono assim? Grávidas.